Olá, meus povos, minhas povas, a filmagem foi interrompida quando eu estava justamente falando, depondo sobre quem ordenou a minha execução. Foi a meretriz do Apocalipse, ou seja, igrejas, não importa as placas. Todas comem no mesmo coxo e vivem do seu suado trabalho. Né? Mas quem acendeu a fogueira foi a máfia da toga e do jaleco branco, mediante estelionato. Tanto é que eu pedi a documentação para provar a legalidade da suposta internação e enfiaram a documentação no fiofó, desapareceu, né? E ainda usaram a conta do auxílio emergencial para fazer as correrias deles, né? Porque lá era pouca vaca para muito carrapato. O que é que sustentava aquilo ali, né? O salário gordo dos carrapatos que ali trabalhavam, né? Então, bom, eu vou filosofar aqui, depois eu vou dar uma continuação. Eu acho que eu vou emendar um pouco mais essa situação até chegar no passo 19, né? Então, isso aí foi fundamental. É necessário você saber fazer uma contabilidade, sabe? Do lugar que você está, você perceber de onde é que vem o salário gordo. Se tinha 20 meninas lá, era o quê? R$2.000, né? Que pagavam para você ficar lá, né? Aí uma criatura recebia um salário de R$10.000. A outra, uma gorda enorme, que não limpava, lavava nem a enfermagem, só passava pano, né? Porque é dever da enfermeira, né? Lavar o ambiente de trabalho dela. Ganhava bastante também, né? A gente vê esse dinheiro. Aí chega parente lá pra visitar. As visitas. Eu odiava visita. Preso lá gosta de visita. Preso gosta dos trembão que a visita traz, rapaz, né? Primeiro lugar que as visitas aí era lá pro banheiro, sabe? O cagadinho. A galera do presídio sabe o que é isso, né? Pois é, né? Que pagava, né? Então... E se eles for continuar, pois é, desligar a internet, pois é. Vai ficar pior, eu vou falar mais, hein? Eu não preciso postar, eu falo coisa pior. Vou desligar aqui, para ir pro outro passo, para outra filmar.